A última reunião do ano da CMO começou com a discussão dos 10 relatórios setoriais ao projeto do orçamento, que são as programações de despesas divididas em áreas temáticas, como saúde e infraestrutura. Em menos de 3 horas, todos eles foram aprovados. A votação foi rápida porque um acordo entre os parlamentares permitiu que os destaques só fossem discutidos junto com o parecer final. Senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação na representação do Senado Federal, senhores senadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. A proposta orçamentária recebeu mais de 9 mil emendas. A reunião foi suspensa por quase 3 horas para que, a portas fechadas, os parlamentares pudessem firmar uma série de acordos. Quando retomada a sessão, os integrantes da CMO aprovaram o projeto em menos de meia hora. Foi feito um acordo. Pela primeira vez, né, nós fomos atendidos. Veio aqui o secretário do Tesouro, veio aqui o próximo ministro da Fazenda. E colocaram um orçamento realista, né? Porque realmente o que tinha vindo inicialmente era de outro mundo, né? Um crescimento altíssimo, como se não tivesse crise no Brasil. Nós fizemos aqui algumas emendas de relator para atender a Lei Candir, 3 bilhões e 900 milhões, para arredondar o valor do salário mínimo, que será R$ 790,00, exatamente para facilitar a vida da população, né? Outros emendas de relatores no sentido de, por exemplo, fortalecer a defesa animal e vegetal, as fronteiras brasileiras, no que diz respeito ao desenvolvimento, ao combate ao tráfico de drogas. Então, a fortalecimento da fiscalização e das condições de trabalho da Polícia Federal, do Ministério Público Federal. Mas não foi possível levar a matéria ao plenário do Congresso no mesmo dia. Mesmo que o orçamento ainda não tenha sido votado definitivamente pelo plenário do Congresso, como os pareceres setoriais foram aprovados aqui na CMO, as emendas vão estar garantidas no ano que vem. Uma autoconvocação de deputados e senadores durante o recesso parlamentar ainda não está descartada. A autoconvocação depende da presidente da República. Essa é uma questão que tem que haver entendimento entre a presidenta e os presidentes da Câmara e do Senado.